Esse site ele é maravilhoso para criar histórias em quadrinhos. Muito bom. Então você é gratuito. Você entra, faz uma conta, coloca a senha, tudo, e aí você já pode começar a criar. Então, para entrar no Pixel, você acessa o site, entra na sua conta, o meu já vai direto. Entra na sua conta, seleciona quadrinho e aí você já pode começar. Bota em ação sua criatividade. Isso é tanto para crianças, adolescentes e adultos. Trabalha como educadores. Então aqui eu já tenho muitos personagens, mais de 1.000. Mas aí você pode escolher ou criar na hora. O Pixum dá 7 dias de avaliação. Você tem 7 dias para aprender, para e testar se é realmente o que você quer, do que você precisa. Então você já pode criar o personagem e colocar no quadrinho. Então aí você vai escolher o cenário. O cenário Pixton agora ele limitou. Agora somente os que pagam o Pixton mais. Mas aí a gente sempre dá um jeito. A gente pode criar o cenário. Você vai aqui no Natureza. E aí você tem o chão, tem o campo. Você escolhe o que é que você quer transmitir. Pronto, aqui se é algo. Apenas uma historinha ou algo sobre alguma coisa educativa. Então eu coloquei a grama, mas ficou na frente do menino. Não, eu quero ele para o fundo. Então aqui ele dá a sensação que ele está pisando na grama. Então o céu, eu venho aqui na cor de fundo, coloco o céu. Eu posso vir aqui também. Eu digito aqui nuvem. O Pixton, ele é muito bom, ele já deixou os acessórios em português. Então você escolhe aqui uma nuvem, diminui ou aumenta, mas ele fica na frente do menino. Uma nuvem não dá, né? Então você vai aqui e envia para o fundo. Tá selecionado, você envia para o fundo. Então, o próximo quadrinho vai ser exatamente o mesmo. Aqui é para você evitar de fazer todo o cenário de novo. Então, aqui você só muda a posição do personagem. No caso aqui, ele vai caminhar. Você seleciona o personagem, clica aqui editar a expressão. As poses pré-definidas, graças a Deus ele não limitou isso. Então você escolhe, você quer fazer ele caminhando. Pronto. Então podemos colocar ele mais pra cá. Aqui você pode completar o cenário. Vamos buscar uma árvore. Árvore. Então aqui tem muitos tipos de árvore. Árvore pegando fogo, árvore seca, uma casa na árvore, uma árvore cortada. Pronto, aqui os pinheiros, você pode escolher. Vou colocar essa que é uma árvore de fundo. Vê que ela não tem detalhe, então ela tem que ficar no fundo. Então aqui você pode continuar a história.
Vamos dizer, ele já andou, então a árvore ficou para trás. Vamos afastar aqui. Ó, não deu, então você completa. Então, o que esse menino fez? Ele se encontrou com alguém. Se encontrou com alguém. Aqui pode ser a irmã, um colega, alguém. É, não sei. Então, eu vou adiantar esse negócio aqui.